O Centro Cultural Arte Pajussara vai receber um fomento de 200 mil reais do governo do estado. O termo foi assinado nesta quarta-feira, dia 8 de junho. Metade desse dinheiro será usado para quitar dívidas referentes a três anos de aluguel do espaço, e o restante para a alocação de corujões que serão exibidos agora, em junho e julho deste ano. Isso deve possibilitar a retomada da geração de renda própria do cinema. O Arte Pajussara. É o único cinema de arte aqui do estado e funciona há mais de 40 anos. Porém, corria o risco de fechar as portas por conta do débito com o aluguel e também após o um período de crise vivido pelo setor cultural por causa da pandemia da Covid-19. Luiz Alberto Fonseca, para a TV Educativa.